tocou por dentro, André. Alessandro vai passar, grande bola para ele, dominou, lá vem cruzamento, a costa de letra, golaço! Gol do Corinthians! A costa! Um gol de placa no Morumbi. Embora o time do Corinthians com Carlos Alberto botou na frente, tem uma Costa lá no meio, vai fazendo boa jogada o Carlos Alberto, olha que grande lance, olha o gol da Costa! Gol! A Costa do Corinthians! E aí o André Santos bate o escanteio. Subiu, olha o Acosta, sobrou, dividiu, vai ser o gol do Acosta! Gol! Acosta do Corinthians! Que não haja privilégios, né? O sorteio é que define os mandos das outras etapas. Olha a arrancada do Herrera, ganhou a dividida, o Lino vai atrás dele, Herrera chegou, tocou para trás, olha o Acosta! Gol do Corinthians! Acosta! Aí o Acosta vai trazendo ali pelo meio. Aí se enroscou no meio de dois, conseguiu levar melhor, bateu direto, golaço! Gol do Acosta do Corinthians! Exagero, um preciosismo, vamos lá. O time do Corinthians chegando para tentar o gol! Costa do Corinthians! Pode, se os dois pés estão no chão, ele e andando para trás, né? Não era para frente. Olha o Herrera, tomou a bola, dominou, arriscou. Rolando o Herrera para o Acosta, saiu o goleiro Magrão! Elias, boa bola do Elias, olha o gol da Costa, limpou, ficou na cara do gol! A Costa do Corinthians!